Vamos então recomeçar a nossa comissão. Eu vou dar a palavra ao Sr. Deputado Bernardo Blanco, da Iniciativa Liberal. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento a Sra. Doutora Maria Antónia Araújo. Pergunto-lhe, que há pouco não fiquei com a certeza, não tinha acesso ao plano de reestruturação, certo? Não o tinha no meu computador, nem tinha... Eu não posso dizer que não tinha acesso, porque se eu pedisse acesso a uma das três pessoas, se eu pedisse acesso ao adjunto doutor Frederico Pinheiro, ele dar-me acesso. Mas nunca ouviu? Como? Se nunca ouviu? Não vi a fase final. Não vi a versão final, nem vi a decisão que veio de Bruxelas, não. Mas teve acesso à documentação relacionada com o processo ainda não oficial de privatização, correto? Tive. Numa dessas comunicações, chamemos assim, da TAP para o Governo, neste caso do CFO para Pedro Nuno Santos, Hugo Mendes, e também conhecimento quer para si, eu quer para si, uma das coisas que falei na reunião, na audição com o Sr. Ministro João Galamba, é um parecer da Moraes Leitão sobre o regime jurídico aplicável à reorganização da estrutura acionista da TAP. Isto é o título, basicamente, na prática, sejamos práticos, da venda da TAP. Eu gostaria de lhe perguntar se viu este parecer, que vinha também com outros documentos do Market Sounding, e o que é que efetivamente foi pedido pelo Governo aqui para a obtenção deste parecer. O que é que se pediu? Sr. Deputado, eu não consigo precisar exatamente o que se pediu, porque quem deu depois seguimento a esse pedido foi o gabinete do Secretário de Estado, em articulação com o Dr. Frederico Pinheiro, que era o adjunto do nosso gabinete que acompanhava esse tema. Portanto, eu não tive intervenção direta no seguimento desse assunto. Do Secretário de Estado do Hugo Mendes, é isso? Exatamente. Se me permite, posso só esclarecer. O Dr. Frederico Pinheiro era adjunto do nosso gabinete, portanto, do gabinete ministro. Mas como acompanhava o tema da aviação, e em particular a TAP, tinha uma relação muito próxima com o gabinete do Secretário de Estado, que tinha essa matéria delegada. Designadamente, também participava em reuniões de equipa do gabinete. Daí que, em alguns assuntos, para não dizer em grande parte dos assuntos, não houvesse necessidade de também eu estar em algumas reuniões e dar seguimento, porque o nosso gabinete estava sempre a ser representado pelo Dr. Frederico Pinheiro. Ok. Em relação a este parecer jurídico sobre a venda da TAP, falou no seguimento, mas eu queria lhe perguntar, antes disso, quem é que o pediu? Sabe-me dizer se foi algum destes dois intervenientes que está aqui? Eu imagino que não tenha sido... Senhora Doutora, se não já o tinha dito, por isso pergunto se foi o ex-ministro Pedro Nuno Santos ou Hugo Mendes que pediu este parecer. Pode ter sido o doutor Hugo Mendes, mas não tenho presente. Não tenho presente. Obrigado. Então, na audição com o Senhor Secretário de Estado, irei proceder às perguntas relativamente ao parecer, porque o Senhor Ministro João Galamba também desconhecia, ou não se lembrava, pelo menos, do parecer jurídico sobre o processo de venda da TAP, que parece uma coisa bastante... relevante. Relativamente ao contrato da CEO, que há pouco também já foi aqui falado, as duas pessoas do lado da TAP que o assinaram foi o Sr. Dr. Ramiro Sequeira e a Sra. Doutora Alexandra Reis. Eu gostaria de confirmar que falou com a Alexandra Reis várias vezes para finalizar, digamos assim, últimos detalhes deste contrato da CEO. Sim, eu tive algumas interações com a engenheira Alexandra Reis, porque como eu já referi há pouco, eu acompanhei o processo como intermediária entre a empresa Edanter e a TAP e, no fundo, a elaboração do contrato da CEO foi a formulação jurídica encontrada pelos assessores da TAP, também foi a Sociedade de Advogados SRS que gizou esse contrato e era importante que esse contrato vertesse os termos tinham sido acordados na term sheet, na carta de intenções. E, portanto, as interações entre a TAP e a tutela era no sentido de garantir o cumprimento desses termos que estavam nesse documento.
Nesse contrato, o ponto 9.2 diz que há uma exceção ao regime de exclusividade que a lei exige e que a CEO pode estar no board de duas empresas do ramo da aviação. E eu pergunto-lhe se este contrato é legal ou não, se viola ou não o regime de exclusividade a que a CEO tinha de estar sujeita segundo o Estatuto de Gestor Público. O contrato é legal, ainda que essa cláusula possa não ser legal. E pode haver dúvidas, e eu percebo as dúvidas do Sr. Deputado em relação a essa cláusula. Eu devo-lhe dizer que essa cláusula foi introduzida já numa fase quase final da prévia à assinatura do contrato. Com toda a segurança, foi vista pelos assessores jurídicos da TAP, que estavam a par do contrato. Agora, não torna ilegal o contrato, uma vez que pode haver uma redução. Agora, a cláusula pode ser nula, sim. Olhando para o Estatuto de Gestor Público, no artigo 20, número 3, a linha B, diz que tal é possível quando resulte de uma decisão do Governo. E o que eu lhe perguntava é se tem conhecimento de alguma decisão, de alguma autorização formal do Governo a dar acordo a isto. À data da elaboração do contrato, portanto, estamos no período, no verão de 2021, presumo que seja a esse período que o Sr. Deputado se refere, pode ter sido dada autorização à Engenheira Christine, aliás, foi pedida autorização pela Engenheira Christine para a introdução de uma cláusula com este teor. Agora, terá seguramente também passado pelo Ministério das Finanças, que também acompanhava a elaboração deste contrato, e os consultores jurídicos da TAP também terão verificado. E por acaso não se recorda como é que essa autorização terá sido dada? Caso tenha havido essa autorização? Não, não consigo reconstruir agora aqui de memória esse processo. Já foi há quase 2 anos e não tenho presente. Até porque mais tarde a engenheira Cristina voltou a pedir uma outra autorização para um outro cargo, mas isso já foi muito depois. Isso foi tratado depois com o gabinete do secretário de Estado e acho que até transitou para o gabinete do atual ministro, mas isso eu já não acompanhei. Portanto, eu também não consigo recuperar essa autorização. Então, obrigado. Neste caso, tendo em conta que tem de ser uma autorização do Governo, até para efeitos de boa condução aqui dos trabalhos, a quem é que recomendaria que fizéssemos esta questão? Ao Secretário de Estado de Documentos, por exemplo? Ou às Finanças? Sobre a cláusula 9, da exclusividade e esta tal alegada autorização. É a cláusula 9.2 e 9.1. Sim, acho que pode fazer ao Secretário de Estado, ao Dr. Hugo Mendes, que ele na altura também terá acompanhado esta situação, até mesmo diretamente com a CEO, e poderá também, eu não sei se os senhores deputados têm o documento, a term sheet a que eu me refiro, mas sim, provavelmente na term sheet também estará um ponto sobre esta possibilidade de acumulação destas funções. Muito obrigado. Voltando aqui à imunização de Alexandra Reis, disse há pouco, e eu anotei, não sei se foi lapso ou não, que a tutela só teve intervenção no fim. E eu, por isso, até seguindo um bocadinho algumas coisas que já foram ditas há pouco, queria fazer a fita do tempo, um bocadinho. Porque há um e-mail no fim de dezembro em que Alexandra Reis coloca o lugar à disposição e o Sr. Ex-Ministro Pedro Nuno Santos recebeu esse e-mail. Depois, no início de janeiro, há uma reunião por Teams onde a CEO diz ao ex-ministro Pedro Nuno Santos que quer tirar Alexandra Reis. Depois há vários e-mails e múltiplas mensagens entre a CEO e o Ministério, nomeadamente o Sr. Secretário de Estado, Hugo Mendes, incluindo, a meio do mês de janeiro, dia 18, até enviada a proposta da CEO de uma nova organização da equipa, já sem Alexandra Reis, e há mais mensagens onde há maior intensidade, digamos assim, é no fim de janeiro, já sobre as negociações em si, e onde o Secretário de Estado, nessa conversa, torna claro que o Sr. Ministro Pedro Nuno Santos estava a par de tudo e regatearam, digamos assim, valores, até falaram do medo da percepção pública. O Sr. Ministro Pedro Nuno Santos disse que os valores eram muito altos, que deveriam ser mais baixos, e só depois disto tudo
é que combinam então a tal call onde a senhora doutora participou com a CEO e o seu advogado, que depois termina com o ok que é dado à CEO via secretário de Estado de Hugo Mendes, já depois do ok do ministro Pedro Nuno Santos. E por isso eu queria lhe voltar a perguntar se quis mesmo dizer que a tutela só teve intervenção no fim ou se estava a falar de si. O que eu disse foi que a tutela acompanhou à distância. A tutela. Se estivermos a falar de mim, eu só tenho intervenção nestes dois momentos. 1 de fevereiro e dia 2. Eu isso do acompanhar à distância não sei bem o que é isto. Parece-me haver bastante proximidade e as comunicações que a Comissão tem, e que algumas até já foram divulgadas noutras audições, parece-me tudo menos a distância. Parece-me haver bastante proximidade, mas era só para confirmar, efetivamente, que esta frase só teve intervenção no fim não bate muito com os factos. Acredito sim que a sua intervenção tenha sido apenas no fim daquela reunião, que foi quando teve conhecimento e não sabia, pelos vistos, que o secretário de Estado e que o ex-ministro já tinham tido conhecimento antes disso. Queria-lhe também perguntar, quando o Dr. Hugo Mendes disse à CEO da TAP que só poderia falar com o Governo através do Ministério das Infraestruturas, se a senhora doutora estava a par disto? Não, não estava, senhor deputado. E não sei se me é permitido, mas essa indicação a que se está a referir foi dada por que meio? É que eu não tenho presente. Foi a senhora CEO que disse aqui na audição. Não me lembro se disse na audição ou se foi na documentação que a CEO nos enviou, mas... Doutora, vamos tentar evitar o diálogo. Certo. Sobrepomos diálogo, pois é muito difícil, eu tenho que ir em com certeza. Para evitar que eu interrompa, tentar deixar o senhor deputado fazer a pergunta para depois responder. Sim, com certeza. Muito obrigado. Não estava a par que o senhor secretário de Estado tivesse dado essa indicação. Há pouco disse que participou na elaboração daquele comunicado do ex-ministro Pedro Nuno Santos a dar esclarecimentos sobre o tema. Confirme. Participei no comunicado de admissão do Dr. Pedro Nuno Santos, sim. Dia 28 de dezembro, madrugada de 28 para 29 de dezembro. Nesse comunicado... Foi esse comunicado que eu me referi. Certo. Nesse comunicado, bem, agora penso que é o mesmo, que não estou enganado, está escrito que o processo de saída da CEO foi acompanhado pelos serviços jurídicos da companhia. E eu gostava de lhe perguntar... Estamos sem som, vou pedir então ao técnico que já voltou. A situação do som. Senhor Presidente, já voltou. Posso muito rapidamente, basicamente, repetir. Muito bem. Nesse comunicado é dito que o processo de saída da CEO da TAP tinha sido acompanhado pelos serviços jurídicos da TAP e eu gostava de lhe perguntar como é que chegaram à conclusão de colocar lá essa informação, se pelos vistos não havia nenhuma informação que tivessem que sustentasse isso. Nós tínhamos vários casos ao longo da atividade da TAP em que essa situação acontecia com frequência, ou seja, que a TAP, mesmo tendo consultoria externa, ainda assim o departamento jurídico ia acompanhando os assuntos. Aconteceu, por exemplo, no verão de 2021 com o tema da Ground Force e com todo o processo subsequente de insolvência. A TAP tinha consultoria externa para esse tema, mas o departamento jurídico acompanhou a par e passo o tema. Aconteceu também com as negociações dos acordos de emergência dos sindicatos. Portanto, neste caso concreto, não havia nenhum indício que nos levasse a crer que o departamento jurídico não tivesse acompanhado, mas era uma informação correta e que, entretanto, foi corrigida e, pronto, foi uma presunção errada. É uma informação incorreta? Sim, é uma informação incorreta que consta do comunicado. Como eu transmiti há pouco, aquele comunicado foi redigido em situações, em uma situação dificílima e duríssima, que é a demissão do nosso membro do governo, e fez-se o melhor que pôde com a melhor informação que tínhamos naquela altura. E, de facto, esse é um dado que depois viemos a constatar que não era correto. Certo. É que há uma diferença grande entre
não ter informação que não diga que os serviços jurídicos não tiveram participação e ter informação que diga que os serviços jurídicos tiveram participação. E isto é politicamente relevante no sentido em que, eu lembro-me bem, no dia seguinte o que é que aconteceu, nós sabemos que a doutora Stefania da Silva tem uma relação, obviamente, marido e mulher com o senhor ministro Fernando Medina, e por isso o que saiu na altura foi que o senhor ex-ministro Pedro Nuno Santos estava também ali num passa-culpas quase. E eu gostava de saber era se o comunicado foi usado aqui para uma luta interna partidária ou não, porque não havendo qualquer informação que diga que os serviços jurídicos da TAP sabiam de alguma coisa, é de estranhar que o Ministério tenha decidido, num comunicado oficial, sem ter qualquer indício para tal, colocar que os serviços jurídicos da TAP acompanharam todo o processo, quando não havia nenhum indício para tal. Senhor deputado, sem comentar, porque não estou aqui nessa qualidade, dos factos, os serviços jurídicos normalmente acompanhavam as questões jurídicas da TAP. E a diretora jurídica da TAP, que à altura estava de licença de maternidade, não era a única trabalhadora dos serviços jurídicos da TAP. Portanto, o facto de ser diretora jurídica daquele serviço não implicava, não excluía que outros, que designadamente a diretora em substituição, tivesse acompanhado. E, portanto, como era prática habitual os serviços jurídicos da TAP estarem envolvidos em determinados assuntos, e até lhe dei aqui vários exemplos, e estiveram também depois mais tarde, como também já é do conhecimento, redigiram um comunicado à CMVM, nós presumimos que também teriam acompanhado, ainda que de forma menos próxima do que as sociedades de advogados envolvidas, o tema do acordo de cessão de funções de engenheira Alexandra Reis. É que, por acaso, ainda bem que diz isso, porque nós até agora, nas outras audições, nos têm dito sempre que os serviços jurídicos da TAP não participam em nada. Que são sempre sociedades de advogados contratadas, eu já identifiquei 4 ou 5 sociedades contratadas, por isso até é estranho que me diga isso. É de saudar, quer dizer que ao menos as pessoas recebem um ordenado, estão a ter trabalho, porque até agora toda a gente disse que os serviços jurídicos da TAP não tinham participado nos processos e eram sempre sociedades de advogados que tinham sido contratadas. E já agora até lhe pergunto se os outros acordos de cessação, no período em que obviamente acompanhou-se, se lembra, se também foram os serviços jurídicos da TAP ou se foram sociedades de advogados. Eu não acompanhei mais acordos de cessação. Antes da engenheira Alexandra Reis, houve a renúncia do Dr. José Gameiro, e foi renúncia, portanto não houve necessidade de acompanhamento jurídico externo, mas dei-lhe aqui alguns exemplos de processos que foram acompanhados pelos serviços jurídicos da TAP. E os serviços jurídicos da TAP também instruíam as Assembleias Gerais. Portanto, os serviços da TAP têm trabalho, têm um trabalho muitíssimo relevante. Agora, há questões que pela sua complexidade e também pela sua confidencialidade, por exemplo, o caso do contrato da nova CEO da TAP, no verão de 2021, é compreensível que esse contrato tenha sido acompanhado por consultores externos, dada a confidencialidade inerente ao mesmo. Há vários exemplos em que de facto os serviços jurídicos acompanhavam. Eu, por acaso, esse argumento não percebi bem de uma sociedade de advogados de fora, em princípio, vai respeitar a confidencialidade e os serviços jurídicos da TAP há mais risco de não respeitarem, é isso? Por isso é que não puderam elaborar o contrato da CEO ou não puderam elaborar este parecer jurídico da privatização, etc. Não acompanhei esse argumento. Não, eu consigo perceber, e consegue-se perceber, que recursos internos da empresa, por questões de confidencialidade, não acompanhem desde o início as condições contratuais do CEO da empresa. Foi isso que eu quis dizer. Dei o exemplo do contrato. Pronto. Dei o exemplo do contrato da CEO. Certo, o contrato da CEO eu consigo perceber. Para terminar, quero ainda perguntar outra coisa. O Dr. Manuel Beja, que já foi obviamente muito acusado de, enquanto chairman, não cumprir bem a sua função de ligação, digamos assim, entre a companhia e a tutela, nesta comissão de inquérito disse que por 4 vezes, por muitas mais, mas pelo menos especificamente 4 vezes, tentou estabelecer contacto com o ex-ministro Pedro Nuno Santos, sempre sem sucesso.
E eu gostaria de saber se alguma vez lhe foi pedido assim para marcar alguma destas reuniões ou para o Sr. Dr. Manuel Beja conseguir falar com o Sr. Ministro Pedro Nuno Santos, porque parece, segundo o Chairman, claro, ex-Chairman, que não conseguia falar com ninguém da tutela. Eu gostava de saber porquê, se conseguir responder. Muito obrigado. Obrigada, Sr. Deputado. Sim, por diversas vezes o Dr. Manuel Beja contactava-me, ou porque não tinha conseguido falar com o Sr. Ministro, tal como contactam diariamente muitas outras entidades que nem sempre conseguem contactar os membros do Governo. Em concreto, neste período que antecedeu a cessação de funções da Engenheira Alexandra Reis, como eu também já tive a oportunidade aqui de dizer, o Sr. Ministro, nas duas semanas anteriores, esteve constantemente em campanha eleitoral no Distrito de Aveiro. E uma das vezes em que eu fui contactada pelo Dr. Manuel Beja, e eu tive a oportunidade de confirmar isso, quando me estava a preparar para a audição, foi precisamente no dia em que o Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação teve o comício no Distrito de Aveiro. E, portanto, nesse dia foi muito difícil contactar o Sr. Ministro, naturalmente, e, portanto, não é de espantar que nesse dia o Dr. Manuel Beja não tenha conseguido contactar. Mas, regra geral, o Dr. Manuel Beja tinha um contacto muito próximo com o Secretário de Estado e as questões que eram tratadas com o Secretário de Estado normalmente ficavam resolvidas e nem sempre precisavam da intervenção do Sr. Ministro. Muito obrigado, Sra. Doutora. Muito obrigado, Sr. Deputado Bernardo Blanco. Dou agora a palavra ao Sr. Deputado do Partido Comunista Português, Bruno Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Começo por cumprimentar a Doutora Maria Gama. Boa noite. Maria Araújo, peço imensa desculpa. Estava aqui a dizer Gameiro porque falou do caso do Dr. José Gameiro, que foi diferente, porque foi uma renúncia ao cargo. E eu não sei se esta questão já foi suscitada, parece-me que não. Enquanto estava em chefe de gabinete do então Ministro Pedro Nuno Santos, pessoalmente teve muito pouca ligação a este processo da saída da Engenheira Alexandra Reis, não é? Foi só a partir daquele dia, daquela reunião, e disse que, entretanto, até aí a tutela tinha um acompanhamento muito à distância. Foi assim que eu percebi. Mesmo assim, no seu testemunho, recorda-se se essa situação era de que a Engenheira Alexandra Reis estava a ser demitida ou estava a renunciar ao cargo? Eu recordo-me que a Engenheira Alexandra Reis estava, devido a alegadas incompatibilidades indicadas pela CEO, que podiam pôr em causa o normal funcionamento da Comissão Executiva, que estaria a ser afastada do cargo. E então surpreendeu-a quando começou a ler as informações públicas divulgadas pela TAP que davam conta de uma espécie de renúncia ao cargo por mútuo acordo? Eu não acompanhei esse processo do comunicado da TAP. O comunicado da TAP à CMVM, como aliás já foi aqui referido pelo Presidente da CMVM, é da responsabilidade do emitente e portanto, foi elaborado pela TAP. Depois, entretanto, obviamente que vi mais tarde que tinha sido essa a justificação encontrada. Mas estamos a falar de uma demissão por mera conveniência ou por uma demissão, olha, agora comparável à situação da engenheira Cristina Meuweidner? Bom, no caso da engenheira Alexandra Reis, estamos a falar de um acordo de revogação, porque foi entendimento dos... Quer dizer, vamos lá ver. Nós estamos a falar com os óculos de agora. Nós estamos a falar com os óculos do passado. Mas os óculos agora são de 2007. Os óculos agora foram comprados em 2007, não é? Que é a lei que estava em vigor, desde essa altura. Não, mas com o que sabemos agora, portanto, nesta altura, em 2022,
nós não tínhamos conhecimento de qual era o enquadramento jurídico, qual era a forma jurídica que ia ser dado àquela cessação de funções. E agora sabemos, porque entretanto já houve contraditório e já houve explicações à IGF, que os senhores advogados entenderam aplicar a legislação subsidiária do Código das Sociedades Comerciais pelo facto de a engenheira Alexandra Reis ter também um vínculo privado à TAP. E nessa linha não optaram por não, enfim, não aplicaram o Estatuto do Gestor Público. Desculpe, pode repetir? Optaram por não aplicar o Estatuto do Gestor Público? Quem? Os advogados? Nessa linha seguiram um caminho diferente do Estatuto do Gestor Público, não é? E foi essa a justificação que a TAP deu, designadamente, quando respondeu ao despacho conjunto do Ministro das Finanças e do Ministro das Infraestruturas e da Habitação e depois, mais tarde, à IGF. Com os óculos do passado, em janeiro de 2022, ou fevereiro, início de fevereiro de 2022, nós não tínhamos, nós, tutela, não tínhamos informação de qual o enquadramento jurídico. Portanto, nós não sabíamos qual era a forma jurídica que ia dar àquela cessação de funções. Não é? Ora bem, ainda agora nos referiu, relembrou mais do que uma vez que o Ministério das Infraestruturas e Habitação tinha cerca de 20 ou mais de 20 empresas tuteladas. Em praticamente todas elas aplicava-se o Estatuto do Gestor Público. O Estatuto do Gestor Público não era uma novidade, nem nunca foi para o Ministério, certo? Não, o Estatuto do Gestor Público não é uma novidade, não. Pronto. Conhecendo como conheciam bem o Estatuto do Gestor Público e a sua aplicação às empresas, ou seja, eu muitas vezes perguntei nesta casa a responsáveis do Governo quantas Alexandras Reis mais é que havia aí que a gente não soubesse, porque deu nisto, o caso da engenheira Alexandra Reis, que nós saibamos, entretanto houve outros casos que a doutora, ainda agora falava que o caso do doutor José Gameiro foi diferente porque foi uma renúncia ao cargo. Ora bem, no fundo, a questão que eu estou a querer colocar é como é que não chamou a atenção que pudesse haver outra solução qualquer para a saída da engenheira Reis, que era administradora da TAP, que não fosse no quadro do Estatuto do Gestor Público. E isso é uma coisa que, peço desculpa, mas tenho mais dificuldade em compreender que se diga, pois isso é a gente agora, então, mas na altura admitia-se que fosse de outra maneira. Não sei se me estou a fazer entender na pergunta. Sim, Sr. Deputado, eu estou perfeitamente a perceber a sua pergunta e percebo que seja, e é uma pergunta muito pertinente e sei que já foi colocada várias vezes e que é colocada pela generalidade dos senhores deputados, mas não, nós não tínhamos, o facto de não termos enquadramento jurídico daquele acordo, de estar a ser pedido um conforto político para um montante, não fez sequer intervir qualquer avaliação jurídica ao caso. Portanto, nós temos, eu vou tentar explicar isto da forma mais prosaica e mais simples possível. Nós temos uma CEO que tem a iniciativa, que se dirige ao Ministro da Tutela e tem a iniciativa de fazer cessar as funções de uma administradora de uma comissão executiva. O Ministro da Tutela, com as razões que lhe são transmitidas e sempre pensando nos melhores interesses da empresa e no bom funcionamento da comissão executiva, acede a essa solicitação. A partir daí, a CEO desencadeou o processo negocial e tratou-o com os advogados que entendeu recrutar para o tratamento da questão, falou com a outra parte faz-se representar também por advogados, portanto, temos duas partes representadas por advogados, por escritórios com boa reputação, que chegam a um acordo
Acordo esse que não implica uma assinatura de nenhum daqueles dois membros do Governo, nem do membro do Governo com competências originárias, nem do membro do Governo com competências delegadas, e chegam a um ponto em que chegam a um determinado montante. E quando chegam a esse montante, a CEO, também por sua única iniciativa, resolve fazer uma recomendação à tutela sobre aquele acordo, não sem antes pedir uma validação, porque o e-mail da engenheira Christine, se nós lermos o tal do anexo 11 que eu já referi aqui ad nauseam, não diz o que vos parece. O que vos parece? O e-mail diz: aqui está o acordo que eu recomendo. E de boa fé, porque aqui toda a gente estava de boa fé, e isso é muito importante ficar claro, de boa fé, a tutela é confrontada com o início de uma negociação com um valor 3 vezes superior àquele. E, entretanto, dá o conforto político que era pedido para terminar o processo de negociação. Em momento nenhum deste processo, em momento nenhum deste processo, foi verificado o enquadramento jurídico, porque esse enquadramento jurídico, esse respaldo jurídico àquele montante estava pressuposto. Os membros do Governo agiram com base num princípio de confiança que estava robustamente assente em pareceres dados por sociedades de advogados, e eram sociedades de advogados de primeira linha, bem reputadas. Eu teria feito um controle adicional se estivesse em causa, como fiz inúmeras vezes, se estivesse em causa a assinatura do meu ministro. Não tenha dúvidas disso, Sr. Deputado. Se o Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação tivesse que assinar aquele acordo, eu teria pedido um parecer a um jurista do gabinete, eventualmente até ao Centro de Competências Jurídicas do Estado. Agora, nós não estávamos numa situação dessas. Não foi essa a situação. E eu sei que é difícil ter quórum de compreensão para toda esta análise que eu estou aqui a reportar, mas esta é a verdade. E este é o esclarecimento que eu consigo prestar. Eu agradeço a abordagem prosaica e simples que partilhou connosco, e eu vou tentar retribuir o gesto também com uma imagem ainda mais prosaica. E não leva mal a caricatura. Mas se houvesse um acordo redigido por brilhantes advogados que não implicasse a assinatura de um membro do Governo, mas que em vez de ter lá 500 mil tivesse outro valor qualquer, tivesse um Airbus daqueles da TAP, olha, é um dos Airbuses, fica para a senhora. Como faz, conta que é o João de Travolta. Ou ela quer o colar de São Cajó, mas desde que não envolva o ministro, a gente não tem nada a ver com o assunto. Eu peço desculpa pela caricatura, como eu digo, não é para apocar. Mas o que eu digo é, se estivéssemos a falar de entregar um Airbus à engenheira Alexandra Reis, os senhores estranhavam. Diziam, espera aí que isto não pode ser. Se estivéssemos a falar de uma saída de um cargo de administração que não se enquadra no Estatuto do Gestor Público, a minha questão é, os senhores também estranhavam, só que não estranharam. Ou seja, nós estamos a falar de um processo que, evidentemente, não é novo do ponto de vista tão simplesmente este. Há um membro da administração de uma empresa em que se aplica o Estatuto do Gestor Público, de uma das tais 20 empresas, ou sejam 15, ou sejam 12, e, portanto, isto não é uma coisa nova, não se está a criar uma figura, não se está a aplicar uma situação que vamos criativamente procurar o caminho. E, portanto, lá está, esta questão não nasce nesta reunião, não nasce nesta audição da senhora doutora, nem vai acabar aqui, portanto, vamos ter mais outras audições. E esta questão vai permanecer em cima da mesa, e vai permanecer em cima da mesa, e eu digo para mim, que diz respeito a esta audição, este é o tema mais importante. Para já até porque deu origem à criação da Comissão de Inquérito. E por outro lado, porque nós estamos, e ainda hoje, no debate com o Primeiro-Ministro, o PCP chamou a atenção para isto. A TAP precisa de uma gestão pública correta, adequada, que não imita a gestão privada. O que se passou aqui foi o representante do acionista a permitir que a gestão pública imitasse a gestão privada. E há um aspecto em que eu ainda precisava de um esclarecimento
Eu não vou continuar a insistir como é que não deram conta, como é que não perceberam. Eu julgo que a situação é, pelas suas próprias palavras, agiram com base no princípio da confiança, teriam outra verificação da segurança jurídica se houvesse uma assinatura do ministro. Olha, não houve, não era preciso haver, e as coisas deram o que deram. No entanto, ainda assim, um esclarecimento que tem que ver com a porta de entrada no governo. Mesmo não havendo essa regra em vigor, havia uma prática. Independentemente de haver uma lei, havia uma prática. E a lei era a interação da TAP com o governo era através do MIH. Foi dito pela engenheira Cristina Meyer-Weidner. E eu não entendi, há pouco foi uma questão, é quando dizia que essa questão do estatuto do gestor público e dos contratos de gestão, nós temos aqui cartas dos administradores da TAP dirigidas ao Ministério das Finanças e ao Ministro Pedro Nuno Santos, quer de setembro de 2021, quer mais tarde, salvo erro, em novembro de 2021. E a questão é, como é que estes assuntos foram tratados no Ministério das Infraestruturas, tendo em conta que era só com esse Ministério praticamente que a TAP interagia, e em que medida é que este assunto foi tido em conta, poucos meses mais tarde, relativamente à saída de engenheiro Alexandre Reis. Não sei, a pergunta foi muito longa e eu tinha muitos considerandos, mas pergunto-lhe se esta questão da tutela prática, factual do Governo, foi ou não assumida pelo Ministério e com que consequências concretas na interação com a TAP. E depois também, no caso da engenheira Alexandre Reis. Obrigado. Sim. A interação com a tutela setorial era, de facto, muito, muito frequente. Era, de facto, muito frequente e o secretário de Estado, o Dr. Hugo Mendes, tinha a preocupação, aliás, mas isso é normal, todos os secretários de Estado fazem, uma grande parte fazem isso, de ter reuniões periódicas com a empresa. Aliás, agora o meu atual secretário de Estado também tem reuniões de coordenação mensais com o AIP, com o IMT, com a CP, pronto. E o secretário de Estado, Hugo Mendes, também fazia isso com a TAP. E portanto, essa ligação existia de forma próxima e não era motivo para evitar o contacto direto da TAP com as finanças. Isso de facto nunca aconteceu. Pelo menos em alguns processos em que eu tive intervenção, não me recordo mesmo disso ter acontecido, porque cada vez que a TAP necessitava de uma reunião com as finanças, essa reunião era marcada e muitas vezes nem era necessário ir à tutela setorial, quando eram determinados assuntos. Há pouco dei o exemplo do tema da abertura de capital, mas houve outras reuniões. Agora, no tema do processo da engenheira Alexandra Reis, de facto houve aqui uma falta de articulação, porque nós presumimos que a TAP faria essa articulação, como acontece com outras tuteladas. E presumimos também que, fruto desse contacto diário não direi diário, mas pelo menos semanal, que o secretário de Estado, o Dr. Hugo Mendes, tinha com o secretário de Estado do Tesouro, Dr. Miguel Cruz, que essa articulação também podia ter sido feita e pronto, infelizmente não foi. Pronto, foi isto. Muito bem. Apesar, só para acrescentar, apesar de também ter sido aqui dito pelo Sr. Inspetor-Geral das Finanças que não havia um dever legal de a fazer. Mas pronto, de facto não foi feito. Muito obrigado, Sra. Doutora. Muito obrigado, Sr. Deputado. Vamos então passar à segunda ronda. Como sabe, tem uma interpelação de 5 minutos em continuidade e depois responde, após os 5 minutos, Sr. Deputado do Bloco de Esquerda, Pedro Filipe Soares. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Doutora, queria continuar já agora no tema que teve nas duas intervenções anteriores relativas ao Estatuto do Gestor Público. Como já referiu, não era desconhecimento do Ministério e não era desconhecimento da Sra. Doutora que a administração da TAP estava debaixo da alçada do estatuto jurídico que enquadra legalmente o gestor público. Desse ponto de vista, é obrigatório no estatuto do gestor público a celebração de contratos de gestão.
Aliás, a lei é bastante clara, que diz que há 90 dias para a celebração do contrato de gestão, e foi um dos pontos também que a própria IGF identificou no relatório que fez. Eu pergunto-lhe diversas questões sobre esta matéria. Uma primeira é se eles chegaram a ser elaborados, se houve um processo negocial, se foi como aquilo que se disse publicamente, por haver uma falta de acordo em relação ao seguro de responsabilidade dos administradores e quem é que pagaria esse seguro, que não foi executado esse contrato de gestão. Ou se foi porque eles impediriam algum tipo de compensação por cessação de funções, porque essa era a consequência também do ponto de vista jurídico. Havendo um contrato de gestão, especificamente diz a lei que não pode haver qualquer tipo de compensação por cessação de funções. E por isso pergunto-lhe se isso foi analisado e se esse cálculo foi incorporado ou não, ou se foi alguma das circunstâncias anteriores, ou se foi uma outra qualquer que não identifiquei neste contexto. Mas, em todo caso, o ponto aqui relevante é porque não foi cumprida a legislação relativa ao contrato de gestão específica previsto no Estatuto do Gestor Público. Segunda questão sobre esta matéria, se este tema foi também discutido com as finanças, ou se havia até entendimento por parte do Ministério das Infraestruturas que esta era uma temática que seria mais da alçada das finanças do que do Ministério das Infraestruturas da Habitação. Se houve aqui um vazio de responsabilidade que levou à inexistência dos contratos de gestão. E se esta inexistência, pelo menos, o conhecimento dela era algo partilhado, conhecido e consciente por parte das duas tutelas. Uma segunda questão relativa, um segundo grupo de questões relativa ao negócio de Neilman e à forma como a CEO denunciou esse negócio à tutela. E perguntar-lhe, é público, já foi assumido publicamente, que na altura em que houve a denúncia e que se perspectiva a possibilidade de haver uma entrada que lesou os interesses da TAP, de David Neilman, na TAP, que o próprio Ministério entregou a matéria ao Ministério Público. E a pergunta é qual foi a sequência que depois foi dado a esse dossiê, se ficaram por a entrega da informação ao Ministério Público, ou se houve mais algumas ações, e se sim, quais, qual o contexto delas. Uma última pergunta sobre a ideia da privatização, da abertura de capital da TAP a outros players, e uma dupla pergunta sobre esta matéria. Uma primeira, se tem conhecimento de algum acordo com a DG Comp, com a Comissão Europeia, no sentido de haver a intenção de entrada de privados na TAP e se há algum privado em particular nessas discussões. Disse-nos que não participou num conjunto de discussões na fase final, teve conhecimento pelo menos dos documentos numa fase inicial, pergunto se teve algum conhecimento desta informação. Segunda matéria, pergunto-lhe se participou, se tem conhecimento, se confirma a existência de uma reunião em dia 22 de junho de 2022 entre a CEO da TAP, o CEO da KPLM, e se tem conhecimento, se ela se realizou, qual o conteúdo, o objetivo dessa reunião, no que assim lhe terá chegado aos ouvidos. Estou-lhe a fazer a pergunta desta forma, porque imagino que não participou. Se tiver participado, a pergunta é, obviamente, qual foi o conteúdo dessa reunião e de que forma é que ela se enquadra na lógica da privatização da TAP. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Penso que a Sra. Doutora conseguiu captar todas as perguntas. Sim, consegui. Muito bem, muito obrigado. Faz favor, Sr. Doutor. Sim, portanto, em relação aos contratos de gestão, sim, de facto, havia um entendimento de que esta matéria dos contratos de gestão, e não é só em relação à TAP, é em relação a todas as tuteladas, como eu já referi há pouco, os contratos de gestão têm sempre que ter uma intervenção muito detalhada da UTAM, e nessa medida estão na dependência do Ministério das Finanças.
Portanto, nós recebemos as comunicações de setembro e depois mais tarde de novembro. Confirmo que, de facto, havia aquela questão relacionada com o seguro de responsabilidade civil, que o Dr. Manuel Beja teve a oportunidade aqui de falar com maior propriedade do que eu. Toda essa informação foi transmitida oportunamente ao Ministério das Finanças. Não consigo dar uma razão concreta porque é que os contratos estão, entretanto, não foram assinados. Não vejo aqui que tenha sido por qualquer uma destas hipóteses que o Sr. Deputado elencou. Quem acompanhou o tema foi, de facto, o Secretário de Estado, o Dr. Hugo Mendes, junto das Finanças, e eu creio que será melhor depois ser ele a esclarecer exatamente porque é que isto não se deu seguimento. Agora, não é uma situação propriamente inédita em relação à TAP. Isto acontece com outras empresas tuteladas. Os contratos de gestão são sempre... Nunca é um processo muito rápido e portanto porque vêm os parceiros da UTAM, nós entregamos os parceiros da UTAM, os parceiros da UTAM são remetidos às entidades tuteladas, as entidades tuteladas também fazem uma avaliação, depois vem outra vez à tutela setorial, portanto há aqui uma série de interações que normalmente atrasam esses processos. Não é uma situação que seja exclusiva da TAP e não vejo qualquer nexo de causalidade com a hipótese que o Sr. Deputado colocou em terceiro lugar de ser uma forma de não poder haver lugar a um pagamento compensatório numa cessação de funções. Não me parece que tenha sido esse o caso. Portanto, sim, foi discutido com as Finanças e sim, de facto, à semelhança do que acontecia no perímetro das outras tuteladas que tínhamos na nossa área governativa, considerávamos que era um tema predominantemente das Finanças, mais até do que do Ministério das Infraestruturas e da Habitação. Mas nunca nos escudámos a trabalhar com as Finanças em relação a isto. Nunca nos escudámos. O negócio dos Airbus. A TAP fez uma participação, mandou-nos uns relatórios de auditoria a 23 de setembro. Nós recebemos, os relatórios já vinham com uma série de pareceres, a informação foi levada aos senhores Ministros das Finanças e ao Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação, que foram alertados para o dever de agir com uma participação criminal. No Ministério das Infraestruturas e da Habitação, nós tivemos o cuidado de pedir o aconselhamento ao Jurisap, ao Centro de Competências Jurídicas do Estado, que ajudou na elaboração da participação. Fizemos, aliás, uma ou duas reuniões e depois gizaram a participação criminal, que depois foi encaminhada para a Procuradoria-Geral da República. E pronto, e o inquérito está a correr, nós não tivemos mais, não recebi mais nenhuma... Recebi depois, interessante, agora estou a falar em mim, porque fui eu que recebi depois a comunicação da abertura do inquérito, o despacho de abertura de inquérito. Portanto, posso confirmar que o inquérito está a correr, mas, entretanto, não tive mais qualquer informação sobre o processo. E a queixa foi, a participação foi apresentada no dia 12 de outubro, tenho essa data presente, porque eu e o meu colega das Finanças assinámos a participação em representação dos nossos ministros, e é um processo também que está... Lá está, como era uma saída externa do Ministério e um processo que vai ter continuidade, seguramente, esse é um exemplo que pode ser tipificado como um dos casos que está no Arquivo Geral do Ministério. Acessível. Ah, e falta a reunião do dia 22 de junho de 2022, que me falou que foi entre a CEO da KPLM, o CEO da KPLM e a CEO da TAP. Eu não consigo agora aqui confirmar a existência dessa reunião. Vou tomar por boa a informação que o Sr. Deputado me deu. Eu não participei nessa reunião, segundo me recordo, mas não tenho agora aqui, porque ainda por cima não tenho aqui o calendário dessa altura, portanto não, nem sequer consigo confirmar se algum membro do Governo da área governativa das infraestruturas e da habitação esteve nessa reunião. Se for importante, posso fazer chegar esses dados depois à CPI.
porque estar assim a falar de cor não... A pergunta era de ser muito importante. Pronto, admito que de facto que estou a tomar por boa a informação do Sr. Deputado, mas não faço ideia, não consigo confirmar se existiu e qual era o objetivo da mesma. Muito bem, muito obrigado, Sr. Deputado. Sra. Doutora Maria Araújo, vamos então dar a palavra ao Sr. Deputado do Partido Socialista, Carvalho. Muito obrigado, Sr. Presidente. Doutora Maria Araújo, eu começaria por uma questão inicial que parece que é importante que seja colocada nos termos corretos. Eu confesso que acrescenta pouco aqui a esta comissão nós criarmos uma narrativa de quanto tempo falou ao telemóvel, quando é que foi. Eu acho que a pergunta verdadeiramente deve ser feita e por isso gostaria de a colocar, porque isso é que é factual, é se no âmbito dos contactos que fez com o Dr. Pedro Nuno Santos, se porventura houve alguma combinação para esta audição. Portanto, essa é a única coisa factual que nos interessa aqui ouvir e, portanto, é a pergunta que deixo aqui colocada, pedindo ao Sr. Presidente o mesmo zelo que teve há pouco nas intervenções. Posto esta questão, eu gostaria de passar uma factualidade de alguns eventos que nós aqui temos assistido ao longo destas audições, e começaria precisamente por isto. Ao longo deste processo, e centrando naquilo que é o processo de indemnização de Alexandra Reis, nós conhecemos uma proposta inicial, que consta precisamente desse e-mail do dia 2, ao qual foi dado conhecimento, ao qual foi enviado. Temos uma proposta inicial de 1,3 milhões de euros, que passa para 700 mil e que passa para 500 mil. Pelo meio temos uma ex-CEO da TAP a informar que, na altura, António Aldo Neves recebeu na íntegra, até ao final do mandato, a indemnização que tinha devido, o que implicitamente leva, em situação análoga, a que a indemnização de Alexandra Reis fosse desse valor inicial de 1,3 milhões de euros. Ninguém sabia, nem foi informado, do Estatuto do Gestor Público. A ex-CEO da TAP tem um envolvimento direto no processo de negociação, como aqui foi mostrado, agiliza no sentido objetivo que o acordo é favorável, conforme recomenda a informação escrita, recomenda mesmo esse acordo, marca reuniões, é, aliás, por sua iniciativa, que há esta alteração ao Conselho de Administração e que conduz, evidentemente, a este processo. Não é comunicado em momento algum ao Presidente do Conselho de Administração, que tinha a responsabilidade de articular com a tutela acionista e, em particular, a área financeira. E, portanto, aquilo que nos parece ao longo desta audição, e fazendo esta analogia a um funil, é que ao longo da IMAE, ao longo desta cadeia de informação, em que no topo está a CEO com um conjunto alargado de informação, enquanto player ativo, que depois essa informação é simplificada ao longo que chega à cadeia e que no final da ponta do funil há apenas a informação que aqui foi dita por si, que foi transmitida ao Ministro, ou então Ministro das Infraestruturas e da Habitação, com os valores que estavam em causa, sem nenhuma, sem o acordo de cessação das relações contratuais anexado, e que, ao qual é transmitido, e peço que confirme isso por si, que no seguimento da reunião do dia 1, no dia anterior, dia 1 de fevereiro, que este era o valor mínimo possível e que não era possível reduzi-lo mais, e que esta decisão é tomada pelo conforto que a TAP pede na tomada desta decisão. Pedia-lhe que confirmasse, dentro daquilo que é a sua cronologia e a sua intervenção neste processo, as informações que acabei de preferir. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sra. Doutora Maria Araújo. Obrigada, Sr. Deputado. Não houve nenhuma combinação factual entre mim e o Dr. Pedro Nuno Santos para preparar esta audição. E em relação à segunda pergunta, eu confesso que me perdi um bocadinho. Vamos deixar repetir o senhor deputado Carvalho. Se o senhor deputado me pudesse. Sim, eu lhe peço, senhora doutora. Não, mas eu tomei notas, notas, senhor presidente. Muito bem. Senhor deputado Carvalho, faz favor. Qual era a pergunta final? Eu compreendo que esta não fosse propriamente das mais fáceis de tomar nota, que será mais fácil noutras intervenções. Aquilo que eu pedi para validar, era a informação que lhe diz respeito, é que naquela base do funil da tomada de decisão há uma informação que é simplificada ao então ex-ministro das Infraestruturas e que ela é tomada com base
na informação que lhe é dada da reunião dos valores, nomeadamente naquela mensagem, e com a informação de que esse valor, pela informação que tinha da reunião do dia anterior, do dia 1, era o valor que não era possível reduzir mais. Exatamente. Portanto, na reunião do dia 1 de fevereiro, que foi através da plataforma Teams, em que eu participei a pedido do Sr. Secretário de Estado Adjunto e das Comunicações, Dr. Hugo Mendes, e essa reunião foi conduzida pela engenheira Cristine, com a presença do advogado Dr. César Sá Esteves. E nessa reunião, o Dr. César Sá Esteves transmitiu que muito dificilmente seria possível baixar mais o valor para além dos 500 mil. Uma vez que, por aquilo que nos foi dado a entender, já haveria, portanto, a negociação já tinha sido iniciada no dia 25 de janeiro e desde essa data até ao dia 1 de fevereiro o valor já tinha decrescido substancialmente. Portanto, os 500 mil seria o limite, é o valor três vezes inferior àquele que era o valor do início da negociação. Portanto, sim, isso foi-nos transmitido. E nessa sequência o Secretário de Estado deu orientação para, pronto, uma vez que era um valor bastante expressivo, mas sem querer lesar, obviamente, os interesses também da engenheira Alexandra Reis, nem os da TAP, para tentar descer ao mínimo possível. Muito obrigado, Senhora Doutora. Muito obrigado, Senhor Deputado. Dava agora a palavra ao Senhor Deputado do PSD, Paulo Nunes. Muito obrigado, Sra. Presidente. A Sra. Doutora começava por retomar uma resposta sua de há pouco, que eu gostaria de clarificar. Num primeiro ponto, a engenheira Cristine assinou o contrato com a TAP em junho de 2021. O contrato tem uma componente variável, chamemos-lhe um bónus. No entanto, este bónus não é ratificado pela Comissão de Vencimentos atendendo ao plano de reestruturação. No meio disto tudo, a engenheira Cristina diz-se, através de mail, enganada. A doutora Ana Malheiro, da TAP, diz que o bónus não pode vir já a público. E tudo isto são informações que constam dos nossos arquivos. E, finalmente, há um mail que a doutora diz que que resolve o problema e, quando o fizer, volta ao contacto com a engenheira Cristina. E, portanto, gostaria que confirmasse esta cronologia. Outra questão que nos causa profunda estupefacção tem a ver com o seguinte: é competência do titular da função acionista tratar, obviamente, da proposta de nomeação dos órgãos sociais. O Ministério das Finanças pede-lhe a si para informar a CEO e o PCA da TAP sobre a nomeação de Gonçalo Pires como CFO. E, por conseguinte, é evidente que é natural presumir que fique na cabeça do Dr. Manuel Beja e da engenheira Cristine, que é o Ministério das Infraestruturas e Habitação, que aciona e conduz este processo, no fundo, que é a única porta de entrada perante ambos em relação ao Governo. Não acha isso uma dedução natural? A segunda questão que lhe queria colocar foi, disse há pouco, que naturalmente em todo o processo de dispensa da engenheira Alexandra Reis houve boa-fé, acharam com naturalidade que estando os escritórios de advogados a assessorar o Conselho de Administração e a Comissão Executiva na pessoa da Presidente neste processo, não havia razão para que no vosso entendimento houvesse qualquer necessidade de respaldo extra. Em nenhum momento vos passou, digamos, na vossa apreciação, que não é numa sociedade onde há órgãos sociais, não compete aos órgãos sociais julgar, demitir ou nomear os pares. Em nenhum momento vos saltou à clarividência que não é razoável sequer que sejam os pares, neste caso a Presidente Executiva, a demitir, a negociar saídas ou até a nomear pares do órgão social a que ela pertence. Isso é uma coisa básica do Código das Sociedades e a pergunta que eu lhe faço é se imediatamente isso não vos assaltou e não vos fez soar o alarme. Uma outra questão que lhe queria colocar tem a ver com o e-mail da CEO para o Dr. Hugo Mendes e o Dr. Miguel Cruz em 7 de janeiro de 2022, em que diz o seguinte: caro Hugo e Miguel,
tive o prazer de ter uma conversa com Pedro Nuno Santos, que confirmou a minha performance em 2021, que foi boa, e que eu poderia esperar que ter todos os KPIs completados, embora não estejam definidos, e a correspondente parte do bónus para o período de 25 de junho a 31 de dezembro de 2021. Adicionalmente, estou disponível para a definição dos KPIs em 22. Cristine, esta boa performance entre 25 de junho e 31 de dezembro de 2021, sem KPIs definidos, foi reconhecida? A Comissão de Vencimentos foi informada deste cumprimento, validou? E, finalmente, uma pergunta de uma coisa que a senhora disse e que eu vou ler porque tomei nota para não correr o risco de má interpretação. Disse a doutora há pouco, na última intervenção, que havia um contacto diário entre o doutor Hugo Mendes e o doutor Miguel Cruz, naturalmente, da área das finanças. Tomando como boa a sua informação, e que este contacto era diário, eu diria regular, acha que é plausível que em nenhum momento o doutor Hugo Mendes tenha comentado, mesmo que informalmente, com o doutor Miguel Cruz, a questão da engenheira Alexandra Reis e a sua saída da companhia? Muito obrigado. Senhora doutora Maria Araújo. Senhor deputado, então, em relação à cronologia referente à componente variável do bónus, confirma a cronologia que o senhor deputado referiu, falta apenas acrescentar a essa cronologia não falta. A minha resposta ao e-mail da engenheira Cristina, creio que também terá na sua cronologia. Pronto, o que não tem na sua cronologia é depois o seguimento dado através do secretário de Estado adjunto e das comunicações, Dr. Hugo Mendes. Depois desta sinalização da engenheira Cristina Weidner, eu falei reencaminhei, aliás, por e-mail as preocupações que eram relatadas no e-mail da doutora Ana Malheiro e o secretário de Estado deu seguimento através do contacto com as finanças, com o secretário de Estado do Tesouro. Eu não acompanhei depois a finalização deste processo, a conclusão deste processo. Depois... o e-mail que o Sr. refere, em que foi delegada pelo Ministério das Finanças, eu não tenho de facto esse e-mail, eu não consigo recuperá-lo, não o trouxe comigo e não consigo agora aqui neste momento recuperá-lo. Portanto, eu não me sinto habilitada a confirmar este esclarecimento. Mas eu posso fazê-lo e posso fazê-lo chegar à comissão, porque de facto não tenho memória deste e-mail. Entretanto, pode ir respondendo às outras questões? Posso. E depois faz-se chegar o e-mail. Pronto. Em relação à questão de se não soou o alarme de os pares não poderem nomear ou destituir... pelas razões que eu já respondi e que já expus o melhor que consigo, não, esse alarme... muito obrigada. Não consigo, de facto, explicar de outra forma. Não soou esse alarme. Passado todo este tempo e tudo o que sabemos agora, também... Temos alguma confirmação e alguma constatação que as coisas também não eram tão preto no branco, não é? Portanto, havia a questão também do vínculo privado da engenheira Alexandra Reis, que também levou, que pode ter levado os escritórios de advogados envolvidos a optarem pela aplicação subsidiária do Código das Sociedades Comerciais. Soubemos hoje também que ao contrário do que também era pressuposto daquilo que está no relatório da IGF, a engenheira Alexandra Reis não terá que devolver a totalidade do montante que foi acordado com a TAP.
Portanto, não, esta não foi uma questão que tivesse feito soar alarme. O e-mail de 7 de janeiro não me foi dirigido apenas a membros do Governo. Eu não tive conhecimento deste e-mail e por esse motivo também não posso comentar ou esclarecer o Sr. Deputado sobre a questão que fez, simplesmente porque não participei neste processo. E finalmente, em relação ao contacto diário ou mais regular, eu utilizei de facto o termo diário, se calhar é um bocadinho abusivo, vou substituí-lo, se me permite, Sr. Presidente, por regular, porque também não quero estar aqui não quero cometer exageros, mas de facto era um contacto muito próximo e muito regular entre os dois secretários de Estado, e precisamente por ser tão regular é que sim, houve essa presunção de que poderia ter havido essa articulação. Houve aqui um encadeamento de presunções, não é? Por um lado, a presunção de que a TAP podia ter articulado com a área governativa das finanças, à semelhança do que acontecia com outras entidades tuteladas, e por outro lado, depois à posteriori, que sim, que os secretários de Estado podiam ter articulado entre si, mas constatamos agora que não foi isso que aconteceu. E agora, olhando então aqui para o e-mail, se o Sr. Deputado me puder recuperar a pergunta, agora que já tenho aqui o e-mail à frente. Faz favor, Sr. Deputado. É competência do titular da função acionista da proposta, obviamente, de nomeação dos órgãos sociais. O Ministério das Finanças pediu-lhe para informar a CEO e o PCA da TAP sobre a nomeação do Dr. Gonçalo Pires como CFO da TAP. É evidente que é natural presumir que, do ponto de vista da sensação, da impressão, da convicção que o Dr. Manuel Beja e a engenheira Christine Widner ficam, é que é o MIH, o Ministério das Infraestruturas e Habitação, que aciona e que conduz o processo e, portanto, daí inferir que, do ponto de vista de porta de entrada no Governo para o relacionamento com a TAP, é o MIH e, portanto, a pergunta que lhe faço é se não acha natural, compreensível, que depois desta circunstância, esse caso concreto que consta do mail, que o Dr. Manuel Beja e a engenheira Christine presumissem que, em nome do Governo, seria o MIH bastante e suficiente para as instruções de articulação, como este mail que lhe passamos é o exemplo claro. Senhora Doutora Maria Araújo. Muito obrigada, Senhor Deputado, e obrigada também por me ter facultado o e-mail. Não era esta situação não é inédita. Aconteceu também em relação a outras tuteladas. No fundo, o meu colega, chefe de gabinete do Sr. Ministro das Finanças, está-me a pedir para comunicar a designação do administrador financeiro ao Presidente do Conselho de Administração e à CEO. Eu encarei isto com naturalidade, não vejo aqui... não foi, de facto, uma situação inédita, já tinha acontecido... Aconteceu com a IP, por exemplo, em que o administrador financeiro também é designado pela, neste caso era a vogal financeira, também era designada pela área governativa das finanças. Também o processo, uma vez que fomos nós, tutela setorial, que tratámos de toda a documentação necessária à instrução da Assembleia Geral junto da representante da DGTF, também fomos nós que informámos o Presidente do Conselho de Administração Executivo da designação da vogal financeira. Estou-me a tentar agora aqui recordar de outros casos. Na CP não aconteceu porque a vogal financeira foi reconduzida. Mas sim, encarei com naturalidade. Acho que não há ligação, não me parece que haja uma conexão. Não parece que isto tenha sido pedido no sentido de vocês é que são a porta de entrada, vocês é que falam com a TAP. Porque não era assim, foi uma situação pontual que aconteceu. Senhor Deputado. Obrigado, Sra. Doutora. Houve só uma pergunta, a senhora não respondeu, provavelmente, porque eu me expliquei mal.
que foi quando eu lhe perguntei a questão do sinal de alarme. Não tem a ver com ser gestor público ou ser detida maioritariamente por capitais públicos, não é isso. É o que lhe perguntei foi, numa empresa que tem órgãos sociais, Conselho de Administração, Conselho Fiscal, Comissão Executiva e tem os acionistas em Assembleia Geral, independentemente dos capitais serem públicos, não achou que não é possível, dentro do mesmo órgão, entre os pares, ser um dos pares a demitir e a contratar e a negociar? Isto é exclusivamente função do acionista ou do representante do acionista. Quer dizer, não é o presidente da Comissão Executiva que demite, seja público, seja privado, que demite um colega da administração. Os colegas da administração são nomeados em Assembleia Geral por indicação dos acionistas, assim como são destituídos pelo mesmo órgão, no mesmo, digamos, formato. E a questão aqui é, que eu coloquei, essa foi a questão que eu julgo que não percebeu, não era a questão de ser gestor público, não é ainda aí. É quando aparece a senhora CEO, enfim, com vontade ou com interesse em prescindir ou deixar de ter a engenheira Alexandra Reis como administradora, não se perceber que ela não pode ser motora, atora de uma ação dessas, porque ela está a tratar de uma par do órgão colegial que pertence. Portanto, não pode fazer isso, tem que ser o acionista ou os representantes do acionista, isso é uma questão prévia, não é? E se isso não foi suficiente para fechoar o alado, é pá, alto, então, mas tem que ser o acionista a conduzir esse processo. Como é que a senhora está a conduzir um processo de destituição ou de nomeação de um par? É uma questão prévia, quer dizer, básica. Um conselho de administração, nenhum administrador pode propor, digamos, a admissão ou negociar sequer a admissão de outro par. Isso é função do acionista, não é vida? Ou do representante. E essa foi a pergunta. Obrigado. Doutora Maria Araújo. Não sei se agora ficou mais... Eu percebi a pergunta e reitero a resposta. Não, não se foi nenhum alarme. Muito bem, muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sra. Doutora Maria Araújo. Dou agora a palavra ao Sr. Deputado do Chega, Filipe Melo. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sra. Doutora, pelas respostas da primeira ronda. Sra. Doutora, permita-me, isto é tão mau, o que se passou em todo este processo, que permita-me que faça isto como uma metáfora para todos tentarmos perceber como efetivamente isto ocorreu. E permita-me que diga assim, levando isto para o Walt Disney, Pedro Nuno Santos seria o professor Pardal. Um homem inteligentíssimo, com excelentes ideias, mas que às vezes provocava uma reação irritada das outras pessoas porque causava muitos desastres. E se não, vejamos, assina um despacho conjunto com o Ministro das Finanças no dia 26/12 a pedir explicações à CEO da TAP por uma coisa que ele tinha ordenado. Ou seja, eu mando fazer alguma coisa e depois vou pedir explicações a quem mandei. Depois, na linha do tempo, na fita do tempo, como dizia o Sr. Ex-Ministro, deu anuência política para fechar o processo. Em comunicado, revela que desde a sua demissão tem tentado reconstruir a fita do tempo no que respeita concretamente a comunicações não institucionais. Ou seja, estamos no recreio, não estamos no Ministério, estamos no recreio, comunicações não institucionais. Depois diz que encontrou, nesse mesmo comunicado, uma comunicação da doutora e não, exatamente da chefe de gabinete, doutora Maria Araújo, e do secretário de Estado à data, Hugo Mendes, que informaram do acordo que tinham chegado as partes. E é aqui que surge o resto. Portanto, Hugo Mendes será o Lampadinha, aquela pessoa brilhante que tem sempre lado e que resolve os problemas todos. Aquilo que foi ter com a CEO e disse, pá, vamos lá agora arranjar um comunicado e explicar o que nós arranjamos, o imbróglio que nós causamos, pá, vamos lá trabalhar aqui um comunicado para que a gente não possa ficar mal e vocês arrumem-se e decidam quem fica com a culpa. E, entretanto, figura de estilo, o sobrinho Pascoal, que é assistente, que é a pessoa que está por dentro de tudo, que conhece tudo, que sabe os dossiês todos, mas que não é visível. O trabalho não visível. Portanto, a questão primeira que eu lhe coloco, Sra. Doutora, é se reconhece
que, tal como no Walt Disney, o Ministério das Infraestruturas, liderado por Pedro Nuno Santos, era uma verdadeira comédia. Porque é a conclusão que nós chegamos. E depois perguntar-lhe concretamente, porquê que se demitiu Pedro Nuno Santos? O porquê todos nós sabemos. Esqueceu-se que tinha autorizado um pagamento que não podia autorizar, porque não era Ministro das Finanças, mas sim Ministro das Infraestruturas, portanto, não podia autorizar um pagamento porque não estava nas suas competências. Porquê que, do outro lado, terão aceito? Certamente porque Hugo Mendes terá dito que a porta de entrada na TAP era pelo Ministério das Infraestruturas. Ou seja, um claro abuso de poder do Secretário de Estado à data, Hugo Mendes. Porém, isto não acaba aqui. A Presidente da TAP foi afastada por violação grave nos atos de gestão. Presumo eu que esta violação grave dos atos de gestão foi ter indemnizado em 500 mil euros a engenheira Alexandra Reis, causada este ato de gestão pelo Ministro demissionário. E a segunda questão é esta. Naturalmente que tudo o que aqui está é grave demais. A demissão do Ministro é bem pedida, mas queria perguntar-lhe o seguinte. Poderá eventualmente saber ou não por que razão António Costa não terá rejeitado a demissão de Pedro Nuno Santos? António Costa rejeitou a demissão de João Galamba. Tudo bem, e é certo que nós não morremos de amores por Pedro Nuno Santos, mas reconhecemos que é bem mais competente que João Galamba, que conhece muito mais a pasta em questão que João Galamba. Portanto, a questão que eu lhe coloco objetivamente, António Costa deixou cair Pedro Nuno Santos porque via nele o principal opositor na liderança do Partido Socialista, e eu pergunto-lhe isto que também foi candidata à autarca de uma freguesia aqui em Lisboa, faz parte da máquina socialista e saberá como é que isto funciona, é política. António Costa via em Pedro Nuno Santos o principal opositor político e por isso o deixou cair, e António Costa vê que João Galamba não aquece, não arrefece, é um para-raios, então vamos segurá-lo. Terá sido este o real motivo? Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sra. Doutora Maria Araújo. Sr. Deputado, agradeço as suas questões. Primeira questão, não. Obviamente que não reconheço a metáfora que acabou de fazer. Obviamente que não me revejo, nem posso identificar qualquer um dos membros do Governo com a metáfora que acabou de construir. Não, o Ministério das Infraestruturas e da Habitação não era uma comédia. Era um Ministério levado de forma muito séria e muito rigorosa. Era uma equipa constituída por cerca de, no total, a contar com staff administrativo, com os membros do Governo, com os membros dos gabinetes, eram quase cerca de 65 pessoas que todos os dias estavam ali dedicados em exclusividade a prosseguir a missão pública, a defender os melhores interesses das empresas tuteladas e que o faziam com total lealdade aos membros do Governo e com total dedicação. Portanto, não me revejo e não posso sequer fazer qualquer correspondência entre a metáfora que o Sr. Deputado construiu e a forma como funcionava o Ministério das Infraestruturas e da Habitação, liderado pelo Sr. Ministro Pedro Nuno Santos. E, aliás, já tive a oportunidade hoje de esclarecer muitos factos que vão exatamente em sentido contrário àquilo que o Sr. Deputado acabou de fabular. E por esse motivo até estou grata de me terem convocado a esta comissão de inquérito, porque me permitiu esclarecer esses factos. Os motivos pelos quais o Sr. Ministro Pedro Nuno Santos se demitiu são públicos, estão no comunicado que foi divulgado na madrugada de 28 para 29 de dezembro.
À data da demissão, o senhor Ministro Pedro Nuno Santos considerou que com a informação que tinha e que era dada pelo senhor Secretário de Estado e com aquilo que era a percepção pública, que devia assumir a responsabilidade política pela situação. Não consegui perceber a pergunta relativa ao alegado abuso de poder do senhor Secretário de Estado Hugo Mendes, portanto não consigo responder porque nem sequer consegui perceber, se o senhor Deputado quiser repetir. Mas eu, entretanto, posso responder às outras duas. É melhor responder, depois no final damos então a oportunidade ao Sr. Deputado de repetir essa pergunta. Quanto à admissão da CEO e do Presidente do Conselho de Administração, eu volto a repetir que a partir do dia 4 de janeiro de 2023 deixei de ter qualquer ligação aos assuntos da aviação relacionados com a TAP e, portanto, são-me alheios as motivações que estão na base desta decisão, não a conheço juridicamente e, portanto, não posso pronunciar sobre ela. E muito menos me poderei pronunciar, e o senhor Deputado certo compreenderá, por que motivo o senhor Primeiro-Ministro aceitou a demissão do senhor Ministro Pedro Nuno Santos e não aceitou a demissão do Ministro João Galamba. Obviamente que eu não posso pronunciar-me sobre decisões do Sr. Primeiro-Ministro. Mas eu não estou aqui para dar a minha opinião, Sr. Deputado. Eu não sou comentadora, não tenho essa ambição e muito menos o seria numa comissão de inquérito parlamentar. Muito bem, vamos dar então a oportunidade ao Sr. Deputado Filipe Melo de repetir a questão que pôs há pouco. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Doutora, a questão relativa ao abuso de poder à data Secretário de Estado Hugo Mendes é muito simples. Ou realmente abusou dos poderes e das competências que tinha, ou foi mandatado para o fazer. A ser mandatado teria de ser Pedro Nuno Santos a mandatá-lo para isso. Alguém que diz à CEO de uma companhia com este interesse estratégico nacional, que todos sabemos que a porta de entrada no governo é pelo Ministério das infraestruturas. Portanto, estava a marginalizar e a desautorizar completamente o Ministério das Finanças. Estava a chamar a si a responsabilidade de todos os contactos da TAP, o que veio efetivamente a acontecer e que despoletou nisto tudo o que nós sabemos. Outro ponto que nós sabemos também, que nos parece realmente abuso de poder ou mandatado para tal, só há essas duas soluções, não há outra, foi quando, após o despacho que Pedro Nuno Santos e Fernando Medina subscrevem, Hugo Mendes vai, juntamente com a CEO e o PCA, prepararem a resposta. Ou seja, primeiro, o Ministro da Tutela desconhece o motivo que estava na origem da questão, e o Secretário de Estado vai à fonte e prepara em conjunto a resposta que o seu ministro não sabia, porque se soubesse, presumo que não teria assinado o despacho. Portanto, das duas uma, ou Hugo Mendes usou e abusou dos poderes que não tinha, ou foi mandado por Pedro Nuno Santos. E a questão é simples, qual das duas? E a doutora, naturalmente, na posição que estava, sabe qual das duas. Ou foi mandado fazer, ou abusou dos poderes. Muito obrigado, Sra. Doutora Maria Araújo. Obrigada, Sr. Presidente. Obrigada, Sr. Deputado. Sr. Deputado, eu na posição em que estou... não foi, posso lhe dizer que não foi nenhuma das duas. Porque, obviamente, que o Sr. Secretário de Estado, o Dr. Hugo Mendes... não abusou de poder algum, até porque o contexto em que essa indicação que a CEO terá dito, que lhe terá sido dada, há de ser explicada pelo próprio. Não sou eu a melhor pessoa para explicar, porque não fui eu que a emiti. Agora, tudo tem um contexto, e esse contexto há de ser explicado. E há de ser explicado pelo próprio, e portanto eu sugiro ao Sr. Deputado que quando cá estiver o Sr. Secretário de Estado, lhe coloque a questão. Agora...
não enquadro isso não tipifico como abuso de poder. O secretário de Estado, Hugo Mendes, tinha delegação de competências, que era pública, na área da aviação e dos transportes aéreos, e sempre agiu no âmbito da sua delegação de competências, e essa delegação de competências foi atribuída pelo Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação. Em relação à reunião de dia 26 de dezembro, nenhum membro do meu gabinete, nem eu própria, fui convocada para essa reunião. Eu desconhecia a existência dessa reunião até ao momento em que o deputado Bernardo Blanco a referiu no âmbito desta Comissão Parlamentar de Inquérito. E por esse motivo também me vou abster de comentar o que se passou nessa reunião e não tenho conhecimento, não participei e nenhum elemento do meu gabinete participou. Deputado Filipe Melo. Interpelação à mesa, Sr. Presidente. Muito obrigado. Sr. Presidente, eu gostava de pedir ao Sr. Presidente que relembrasse à Sra. Doutora que está numa comissão de inquérito. A Sra. Doutora é uma excelente jurista, todos nós sabemos, e tenta dar a volta, como bem entende, às questões. Sra. Doutora, há questões que não se pode fugir. E quando me diz que na primeira questão que eu lhe faço é a delegação de competências do Secretário de Estado, bem, há de mostrar onde é que isso está. É porque a delegação das suas competências, eu tenho aqui, a do Secretário de Estado, se me souber explicar onde é que está o despacho, onde diz que ele se pode substituir ao Ministro e dar instruções à CEO de uma empresa cujo maior acionista é o Estado, que é com ele que vai falar, eu peço à Sra. Doutora que nos faça chegar este documento. Quanto à segunda, a Sra. Doutora não se pode abster de comentar, porque isto não é um comentário, é uma questão que eu lhe coloquei de sim ou não. E a Sra. Doutora, como excelente jurista que é, volto-lhe a dizer novamente, tem que saber que, enquanto chefe de gabinete, está nas suas competências também responder a esta questão. Senhora Doutora Maria Araújo, pretende dizer algo mais para além da resposta que deu? Ou... Não. Bom, eu não posso condicionar, tal como não posso condicionar a pergunta, também não posso condicionar a resposta. Faz favor, Sr. Deputado Filipe Melo. Sr. Presidente, vai-me desculpar, mas não concordo com a posição que o Sr. Presidente tomou, nem concordo tampouco com a resposta. Isto é uma comissão de inquérito. Se qualquer pessoa que se sentar naquele lugar disser não, não, não e não, fechem as portas, façam o relatório e levem a plenário, porque não estamos cá a fazer nada. Sr. Deputado, Sr. Presidente, vai-me desculpar com o devido respeito. Muito bem. São questões técnicas, objetivas, que estão enquadradas perfeitamente no âmbito desta comissão, nem me podem dizer o contrário. Sr. Portanto, a Sra. Doutora vem aqui, tem o dever de responder. Tem direitos? Tem. Neste caso, os direitos não foram avaluados, tem o dever de responder, não a mim, mas perante esta Comissão. E o Sr. Presidente, enquanto garante da condução dos trabalhos desta Comissão, tem que exigir as respostas. Sr. Deputado, se me permite, eu, no início da Comissão, li precisamente os direitos e os deveres do depoente, que são enunciados e que resultam da articulação que são aquilo que são as normas do regime jurídico dos inquéritos parlamentares com o Código Processual Penal. Senhora Doutora Maria Araújo, lembro-lhe, mais uma vez, os direitos e os deveres que lhe li e que a senhora, garantidamente, reconhecerá e conhecerá e reconhecerá. A pergunta que lhe faço é se, perante esta questão e perante estas premissas que lhe coloquei, se estará disposta a diligenciar no sentido de estender a sua resposta ou não. Eu não... Sim, eu posso acrescentar, por acaso encontrei favor, então, aqui um esclarecimento que o Sr. Deputado pediu e já agora, pronto, acrescento, que era sobre a delegação de competências do Secretário de Estado das Infraestruturas. As infraestruturas não, na altura adjunto das comunicações, que é o despacho número 11.146 de 2020, de 12 de novembro de 2020, e no número 1, a linha I, estão expressamente delegadas no Sr. Secretário de Estado adjunto das comunicações
as competências relativamente a todas as matérias e à prática de todos os atos respeitantes às infraestruturas e transportes na área da aviação civil. E por aqui podia continuar a ler o despacho. Eu não conheço, e já disse aqui nesta comissão de inquérito, eu não conheço essa instrução a que se referiu a engenheira Christine Weidner quando cá esteve. Não conheço diretamente. Creio que ela terá um contexto. Creio também que a melhor pessoa para explicar esse contexto será o secretário de Estado que, alegadamente, nas palavras da engenheira Cristina, terá proferido. Aquilo que eu posso afirmar aqui, e que é do meu conhecimento direto, é que nunca houve nenhuma orientação específica do gabinete do Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação à engenheira Cristina ou a qualquer membro da Comissão Executiva para se dirigir apenas à tutela setorial. Isso não aconteceu. Isso nunca houve uma indicação. Assim como também nunca houve uma ingerência política nos termos em que a engenheira Cristina referiu que havia quando cá esteve. Portanto, eu não posso dizer mais do que isto, Sr. Deputado. Obviamente que eu estou aqui completamente à sua disponibilidade para responder às suas questões. Agora, eu não posso falar por terceiros, não posso comentar decisões da segunda figura do Estado, do Sr. Primeiro-Ministro, não posso comentar... Mas da segunda também não posso, nem da primeira. Isso não, sabemos, não sabemos isso. Portanto, exatamente. Mas, portanto, então. não posso entrar aqui numa lógica de comentário e, portanto, eu não sei o que é que pretende, que esclarecimento maior é que eu lhe posso dar sobre as suas questões. E pronto, e daí não ter mais nada a acrescentar. Penso que o deputado Filipe Melo fala. Deputado Filipe Melo, por favor. Sr. Presidente, só para... A doutora respondeu da forma que quis, mas agora foi uma resposta e ficou registado. Relativamente ao preciosismo da doutora, relativamente ao despacho, a doutora vai-me permitir que não concorde com o que leu, porque o despacho que leu é de 2020, na altura em que Hugo Mendes era secretário de Estado das Comunicações. Em 2022 há um novo despacho em que é secretário de Estado das Infraestruturas. Portanto, se a doutora quiser ser assim tão precisa, então leia-me o que está no despacho de 2022. É que são coisas diferentes. Então, se sabe, podia, já que isto é tão precisa, podia ser verdadeiramente precisa e ler o despacho de 2022. O que eu agradecia era para não prolongarmos muito este diálogo. Eu não sei que ainda não fui ver, mas as competências podem ser diferentes. Senhora doutora, eu agradecia que... Dão-me licença, dão-me licença. Mas eu só queria esclarecer que eu li este... Oh, doutora, vai-me desculpar. Para ganharmos aqui, respirarmos e ganharmos aqui alguma economia de tempo e de esforço também, porque também as horas já são avançadas, eu agradecia-lhe que desse esta resposta e que depois parássemos com este diálogo para poder avançar com a audição. Faz favor, doutora. Senhor deputado, eu só li este despacho porque eu percebi que essa instrução que referiu, que foi dada à engenheira Cristine, foi antes da tomada de posse do 23º Governo. Foi só por esse motivo. Pronto. Bem, naturalmente eu leria a delegação de competências no secretário de Estado das Infraestruturas, Dr. Hugo Mendes, pós tomada de posse de 30 de março de 2022, se fosse esse o período que estávamos a falar. Muito bem. Muito obrigado, Senhora Doutora Maria Araújo, muito obrigado, Senhor Deputado. Vamos agora passar e dar a palavra ao Senhor Deputado Bernardo Blanco. Muito obrigado, Senhor Presidente. Voltando aqui ao contrato da CEO, que há pouco não tinha tempo para mais, no fim ficou lá uma cláusula de non-compete de 4 meses. Isto é durante 4 meses para a proteção da empresa, a CEO não pode ir para uma série de concorrentes para não levar a informação para lá. E no processo de elaboração desse contrato, a senhora engenheira Alexandra Reis sugeria 12 meses e a senhora doutora, sobre nem haver exclusividade disso, não temos problemas com isso, preferimos não ter de pagar. Precisamos é que seja fechado tão breve quanto possível
E disse mais, ponham zero ao mínimo possível a este o entendimento da tutela. E o que gostaria de te perguntar era, porque é que o Governo, ao contrário das boas práticas, não queria ou preferia que o contrato não tivesse esta cláusula? Este é o ponto 1. Ponto 2, se bem percebo, quando chegámos ao verão, por exemplo, já passaram os 4 meses, a ICO pode ir trabalhar para uma das 3 interessadas na companhia e levar para lá tudo o que sabe, exatamente porque aquilo que a senhora engenheira Alexandra Reis disse, e bem, que eram as práticas de mercado, dos 12 meses não ficaram. Correto? E terceiro, ainda sobre isto, pergunto-lhe, no seguimento disto, se assim for, se considera que o Governo, com a negociação e aprovação deste contrato, protegeu o interesse público. Muito rápido, voltando ao caso de Alexandra Reis, o ex-secretário de Estado, Hugo Mendes, trocou comunicações, e-mails e mensagens sobre os valores do acordo de férias e regalias, entre outros, com a CEO. O ex-ministro Pedro Nuno Santos soube da indenização, em conversa com Hugo Mendes, até pediu para baixar valores, algo que Hugo Mendes foi transmitindo à CEO, e depois, no fim, é que deu, então, a autorização. E repito que é mesmo uma autorização, não é um conforto político. Aliás, no comunicado do ex-ministro Pedro Nuno Santos, que ajudou a elaborar, está lá mesmo explícito que é autorização mais do que uma vez. E, por isso, eu pergunto-lhe, tirando a autorização, que já sabemos que soube no fim, se também sabia de tudo o resto ou se só soube durante esta comissão de inquérito, basicamente. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sra. Doutora Maria Araújo. Obrigada, Sr. Deputado. Em relação às duas questões relativas ao contrato, a cláusula de non-compete, segundo me recordo, porque não tenho aqui essa troca de e-mails com a engenheira Alexandra Reis, mas segundo me recordo, estava alinhada com o que estava na term sheet, ou pelo menos aquilo que a empresa de que é a Danter tinha combinado com a engenheira Cristine. E portanto foi nessa lógica que foi introduzida no contrato a que foi dado forma pelos assessores da TAP. Lembro-me que foi introduzida mais uma entidade no final, na última versão do contrato, creio que foi introduzida mais uma entidade nessa cláusula, não me recordo exatamente qual, posso verificar e fazer chegar com mais rigor à CPI. Não nos pareceu, na altura, e aos advogados que também acompanharam o contrato, que fosse lesiva do interesse público, caso contrário não estaria lá a cláusula. As mensagens e as interações a que se refere, trocadas entre o Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação e o Sr. Secretário de Estado, Hugo Mendes, eu tive conhecimento delas antes da Comissão Parlamentar de Inquérito. Precisamente quando estávamos a reconstruir a fita do tempo que depois permitiu fazer aquele esclarecimento adicional na sequência, aliás, da audição, da primeira audição da engenheira Cristina no dia 18 de janeiro. Muito obrigado, senhora doutora Maria Araújo. Muito obrigado, senhor deputado. Passamos então a palavra ao Sr. Deputado Bruno Dias, do Partido Comunista Português. Obrigado, Sr. Presidente. Eu tenho só duas questões para colocar nesta fase, que uma tem a ver com a nave e a outra tem a ver com os chamados e famosos fundos Airbus, em relação à TAP. Em relação à nave, eu queria pedir-lhe dois esclarecimentos, ou duas informações. Uma, relativamente ao processo no âmbito do Ministério que levou, digamos, à escolha da engenheira Alexandra Reis para presidente da nave. Não é o facto de não haver lá presidente da nave. E que era preciso haver um. Estou a dizer, olha, está aqui uma solução. E depois preparam o processo, fazem a instrução do parecer, do processo com vista ao parecer da CRESAP, etc. Ficou claro que foi a partir do Ministério, nomeadamente, se não estou em erro, se não percebi mal,
do gabinete do secretário de Estado, Hugo Mendes. Agora, como é que chegaram à ideia desta pessoa ser mesmo uma boa solução para Presidente da NAV, é que eu não percebi. E se havia, digamos, alguma abordagem deste tema que fosse do seu conhecimento. É só isso, naturalmente, que se lhe pede nesta altura. Que abordagem é que foi feita sobre isto, porque estas questões de valores transacionáveis do ponto de vista das responsabilidades de gestão dão sempre pano para mangas. Dentro do tema da NAV, a segunda questão tem a ver com precisamente este aspecto que já se abordou aqui, que é esta sina de não se conseguir ter conselhos de administração a funcionar em empresas fundamentais para o país. O caso da NAV é um delas. Eu acho que ainda não tem, né? Ainda não tem presidente do Conselho de Administração. Já não lhe vou perguntar assim porque é que ainda não tem. Porque já não é da sua responsabilidade, ou pronto, já não é da responsabilidade do seu gabinete ministerial ou do membro do governo cujo gabinete faz parte. Mas é a questão de como é que acontece durante largos períodos, por mais do que uma ocasião, empresas como a NAV não terem administração e ficarem marcadas depois por processos deste calibre. O segundo tema é os fundos Airbus. Nós temos ouvido responsáveis à época, portanto, da privatização da TAP e das negociações feitas com o Sr. David Neeleman. Agora, oito anos depois, dizem que estava tudo às claras, que estava tudo, era tudo transparente, nada daquilo era segredo. Mas durante 8 anos ninguém sabia de nada. E, portanto, a questão é, do seu conhecimento, o que é que se sabia sobre este tema no Ministério? Porque também essa é uma das questões materiais, digamos, de destaque do trabalho que estamos a fazer nesta comissão de inquérito. O que é que se conhecia sobre essa matéria? Que documentação existia sobre essa matéria? Eu recordo que quando o ministro Pedro Nuno Santos começou a exercer funções como ministro das Infraestruturas, aqui na Assembleia nós levantámos a questão dos negócios com as aeronaves Airbus nessa altura, e durante bastante tempo as coisas não foram conhecidas com a dimensão que afinal tinham do ponto de vista da gravidade destes negócios, e queria lhe perguntar então qual foi a abordagem que no Ministério nessa época foi feito e que digamos que informação é que transitou na pasta de transição. E já agora, Sr. Presidente, eu terminei as minhas perguntas, mas queria fazer uma observação. Durante esta audição nós recebemos, porque foi enviado por meio para todos os deputados, uma mensagem enviada pelo senhor ex-presidente da Par Pública, que teve cá no outro dia, e que, questionado por mim sobre o facto que eu acabei de relatar, que durante anos não se soube disto, e que o relatório e contas da Par Pública não tinha uma palavra sobre os fundos Airbus, e estranhamente, não se percebe porquê, ele enviou ainda hoje, pelos vistos, um e-mail que foi já distribuído, a dizer que cá está o relatório de 2015 da Par Pública, que afinal tem mesmo a informação sobre a privatização da TAP. Não tem nada, não é o tema que a gente falou. É os fundos Airbus. O relatório já era público. Tanto mais que a gente leu e percebeu, sim, que não vinha lá nada sobre os fundos Airbus. E se calhar teremos de fazer alguma resposta ao senhor Pedro Ferreira Pinto, tendo em conta esta estranha missiva que ele nos dirigiu sobre este mesmo tema. Mas muito amanhã bem, depois tratamos isto sobre a resposta que enviamos a esse senhor. Para já fica as questões que colocou. A questão que está colocada, e eu agradecia então essa referência. Muito obrigado. Muito bem. Senhora Doutora Maria Araújo. Obrigada, Sr. Deputado. Em relação ao processo de designação da Presidente do Conselho de Administração da NAV, uh,
daquilo que me foi dado saber na altura, daquilo que foi conversado, e sim, há pouco eu respondi ao Sr. Deputado Paulo Muniz que nem sempre participava em todos estes processos de decisão, mas por vezes também participava e era auscultada até para fazer também alguma pesquisa de percursos profissionais e pronto, e outro tipo de pesquisa. Pesquisa mais profunda sobre perfis para determinados. Mas eram situações pontuais. Mas neste caso da nave, eu conheci a engenheira Alexandra Reis. Portanto, e tinha trabalhado de forma bastante próxima com a engenheira Alexandra Reis, designadamente no processo que já referi da Ground Force, que foi um processo muitíssimo angustiante por todo o sacrifício que implicou para aqueles trabalhadores e num período especialmente difícil para o setor da aviação, que é o período do verão. E, portanto, a opinião generalizada sobre a Alexandra Reis era muito positiva, era tida como uma gestora muito competente e bastante qualificada, e isto independentemente de o Sr. Ministro ter acedido a bem dos interesses da TAP e designadamente do bom funcionamento da Comissão Executiva ter acedido àquele pedido da engenheira Christine Weidner. E, portanto, nesse sentido, foi um processo que se desencadeou com bastante naturalidade. Ou seja, o secretário de Estado, Hugo Mendes, fez uma conversa exploratória com a engenheira Alexandra Reis, salvo erro, já quando havia a confirmação de que o ministro Pedro Nuno Santos seria reconduzido no cargo no 23º governo, portanto deve ter sido na última semana de março, penúltima semana de março, antes da tomada de posse, fez essa conversa exploratória e a engenheira Alexandra Reis aceitou e depois iniciámos o processo junto à CRESAP. Em regra, quando são entidades cuja delegação de competência está na Secretaria de Estado, quem instrui o processo junto à CRESAP é o gabinete do Secretário de Estado. E isso temos mantido, era assim quando era o Sr. Ministro Pedro Nuno Santos e também continua a ser assim sob a égide do Ministro João Galamba. E, portanto, quem instruiu o processo junto à CRESAP foi, de facto, o gabinete do Secretário de Estado, Hugo Mendes. Curiosamente, o despacho da engenheira Alexandra Reis, o despacho conjunto da designação do novo Conselho de Administração foi o primeiro despacho conjunto de membros do Governo após uma RCM do Conselho de Ministros que decidiu que os membros dos Conselhos de Administração passavam a ser designados por despacho conjunto, porque antes disso era por resolução do Conselho de Ministros. E esse foi o primeiro despacho. Portanto, até foi um despacho que foi elaborado pelo nosso gabinete, em parceria e muito estreita com o gabinete do Ministro das Finanças, porque era o primeiro que era feito. E, portanto, eu lembro-me bastante bem desse despacho. Não sei se, em relação a esta questão, queria saber mais alguma coisa. Recebemos o relatório da CRESAP, o perfil era adequado. Entretanto, as finanças também indicaram quem seria o vogal financeiro e pronto. E depois a engenheira tomou, salvo erro, começou o mandato no início de julho. Ainda tivemos aqui algum tempo à espera por causa da designação do vogal financeiro. Ainda demorou algum tempo, porque o parecer da CRESAP já tinha chegado, mas entretanto tivemos que aguardar o parecer da CRESAP para o vogal financeiro. Em relação ao tema dos fundos Airbus, eu não tenho muito mais a... Ah, pois está, é um problema, não sei. Olha, sobre isso, Sr. Deputado, não sei o que é que eu posso dizer, de facto é verdade. A nave está de facto há algum tempo sem administrador, o antecessor da engenheira Alexandra Reis também saiu antes de tempo, não consigo acrescentar grande coisa sobre essa lacuna, pronto, são coisas que... E em relação à última questão? Pronto, em relação à última questão,
Nós não tínhamos muito mais informação no Ministério para além daquela que nos foi enviada pela TAP em setembro e que motiva a participação criminal de 2022. Portanto, nós recebemos aquela documentação. Já tinha havido também em reuniões, nas reuniões de coordenação entre o Secretário de Estado e a TAP, este tema já tinha sido falado e com o Ministro Pedro Nuno Santos também. Portanto, não era um tema novo, simplesmente ainda, a TAP ainda não tinha reunido todos os relatórios da auditoria de que se precisava munir para informar as tutelas. E, portanto, nós assim que recebemos, que foi no dia 23 de setembro, coordenámos imediatamente com a tutela das finanças, foi uma reunião até marcada com grande rapidez, analisámos os documentos, marcámos reunião com o Centro de Competências Jurídicas do Estado, a Jurisap, e procedemos à elaboração da participação criminal. No fundo, foi este o tratamento que demos. Antes disso, eu não estava... Quer dizer, se formos a um período anterior, eu não consigo identificar mais tratamento de processo, porque eu só entrei em 2020. Portanto, se o tema foi tratado antes de 2020, já não é do meu conhecimento. Muito obrigado, Sra. Doutora Maria Araújo. Muito obrigado, Sr. Deputado. Vamos agora para a última ronda e vamos ver quais são os senhores deputados que se querem inscrever. Deputado Bernardo Blanco. Deputado Filipe Melo. Está só o Sr. Deputado Bernardo Blanco e o Sr. Deputado Filipe Melo. É assim? Muito bem. Deputado Bernardo Blanco. Muito rápido, Sr. Presidente, só fiquei com umas dúvidas da resposta anterior. Se eu, primeiro, diga-me se apontei bem. Diz que só sobre aquelas comunicações entre o Gomendos, Pedro Nuno Santos e o Gomendos CEO, quando estavam a reconstruir a fita do tempo, e eu fiquei sem perceber se foi quando estavam a preparar o comunicado ou quando da audição da CEO, porque disse os dois e eu fiquei sem perceber exatamente qual é que era. E se foi em relação à audição da CEO, se foi antes da audição da CEO, ou depois da audição da CEO. Porque, se eu bem me recordo, o Gomendos tinha falado à IGF e depois ouviu a audição da CEO e, sabe-se lá porquê, foi verificar melhor as suas comunicações e, afinal, encontrou mais comunicações, quer com a CEO, quer com Pedro Nuno Santos. E, por isso, depois foi, fez um segundo depoimento à IGF. E eu, que aqui em audição o Presidente da IGF não clarificou como mentira ou não mentira, mas sim como uma evolução de pensamento, eu olhando para esse segundo depoimento também está incompleto face às comunicações que a Comissão já tem, incompleto é uma palavra simpática, e por isso, além dessa primeira pergunta, saber se acompanhou esta evolução de pensamento, não é? E este processo de segundo depoimento, e já agora se lembra efetivamente, que tem a ver com a primeira questão, quando é que encontraram estas comunicações que estavam perdidas, diga-se assim, com a CEO e com o Ministro Pedro Nuno Santos? Muito obrigado, Sr. Deputado. Agora vamos dar a palavra ao Sr. Deputado Filipe Melo e depois a Sra. Doutora responde em conjunto. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Doutora Maria Araújo, no final desta audição há uma pergunta que se impõe e que os portugueses estão desejosos de ouvir, e eu tenho a convicção plena que a Sra. Doutora vai desfazer este equívoco porque conhece todo o processo. Três ministros podem ficar, um deles só, com o ónus de ter despedido a CEO e o PCA. Terá sido, alegadamente, por violação grave dos atos de gestão, que foi despedida a engenheira Christine Weidner e o Dr. Manuel Beja, com um encargo que será muito relevante para os cofres do Estado. Pedro Nuno Santos não demitiu a CEO, portanto, na nossa opinião, estará livre dessa responsabilidade. Há um despedimento que é feito em direto para as televisões por dois ministros, um com a tutela setorial, outro com a tutela financeira. Ao que nós sabemos, o ministro com a tutela financeira não despede, não nomeia. Portanto, sobra uma
alternativa, que será, ao que tudo indica, João Galamba, que tem sobre si o ónus da responsabilidade de poder demitir os órgãos sociais da empresa. Portanto, a questão final que lhe coloco é simples. Quem é que tinha o poder para destituir o Presidente do Conselho de Administração e a Presidente da Comissão Executiva da empresa? Só há uma resposta, Fernando Medina ou João Galamba. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Deputado. A Sra. Doutora tem agora a possibilidade de responder em conjunto. Obrigada, Sr. Presidente. Em relação à pergunta do Sr. Deputado Bernardo Blanco, quando é que foram... não percebeu se as comunicações tinham sido localizadas antes ou depois da elaboração do esclarecimento público que o Ministro Pedro Nuno Santos fez no dia 20 de janeiro? Foi isso? Pronto. A audição da CEO, de facto, é um momento importante. Aliás, há aqui um facto antes de irmos à audição da CEO, há aqui um facto que o Dr. Hugo Mendes refere quando é ouvido na IGF e que não é despreciando. O Dr. Hugo Mendes teve um incidente com o seu equipamento, com o seu telemóvel, e perdeu grande parte das comunicações e, portanto, teve sem acesso a essas comunicações. E, portanto, quando... Peço desculpa. Sr. Deputada, tente não manter o diálogo, tente responder de uma forma fluida, porque senão depois entramos em diálogo, sobrepomos, e é muito difícil nesta fase da audição. Faz favor, Sra. Doutora. Pronto, e portanto, o momento da audição da CEO foi de facto relevante, porque fez alusão a uma mensagem que até à data não tinha sido encontrada e fez com que se fossem recuperar todo o histórico, designadamente as mensagens também que estavam no telemóvel do Sr. Ministro. Isso motiva o esclarecimento que é feito, o aditamento que é feito ao esclarecimento inicial do Dr. Hugo Mendes. Portanto, essa recuperação foi feita após a audição da CEO e antes do esclarecimento público que é feito pelo Ministro Pedro Nuno Santos no dia 20 de janeiro. Creio que respondi. Em relação à questão colocada pelo Sr. Deputado Filipe Melo, eu não acompanhei, como disse há pouco, eu não acompanhei os atos instrutórios à decisão de destituição da CEO e do Presidente do Conselho de Administração da TAP. Portanto, eu não me consigo pronunciar com propriedade sobre essas questões que coloca. E durante o tempo em que fui chefe de gabinete do Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação, essa questão também não se colocou. Portanto, não, faz favor, não tenho muito a acrescentar sobre isso. Felipe, muito obrigado, Sr. Presidente. Eu entendo a resposta da Sra. Doutora. Agora, a questão que eu lhe coloquei foi uma questão objetiva. A Sra. Doutora teve alguns anos como chefe de gabinete do Sr. Ministro das Infraestruturas. Conhece bem as competências que tem o Ministro das Infraestruturas nesta matéria da TAP. E a pergunta foi óbvia, mas eu posso reformular e fazer de outra forma. Tendo em conta a tutela setorial ser do Ministério das Infraestruturas e a financeira do Ministério das Finanças, quando há uma decisão de despedimento de um órgão social, de uma tutelada, neste caso, que é a TAP, a quem compete ou quem tem os poderes para essa demissão? É a tutela financeira ou a tutela setorial? Admito que a Sra. não queira pôr nomes e compreendo, mas conhecerá os dossiers com profundidade e é só esse esclarecimento. Qual é a tutela que tem essa competência? Muito obrigado, Sr. Deputado. Sra. Doutora Maria Araújo, para terminarmos. Quem exerce... Posso responder? Com certeza. Digo para responder. Quem exerce a função de acionista da tutela, é a DGTF, não é? Pronto. Portanto, o titular da ação acionista
o titular em exercício da ação da acionista será a DGTF. Para se proceder a essa destituição, terá de haver uma declaração unânime escrita. É isso que me está... Uma deliberação unânime escrita. Uma DUE. A pergunta é quem assina... Enfim, Sr. Deputado, pronto, não sei se isto responde. Muito bem. Muito bem. Muito obrigado, Sra. Muito doutora. Obrigado. Muito obrigado, senhoras e senhores deputados. Muito obrigado por mais uma audição. Amanhã cá estaremos para outra audição, Dr. João Weber. Muito obrigado a todos. Boa noite.